Olá, sou a D. Irei apresentar-me e a As Opostas de mim. Comecemos em um lugar onde existia apenas arvoredo, animais de várias espécies e alguns estranhos. E nós as duas éramos as únicas humanas. No início não nos dávamos bem, pois tínhamos ideologias diferentes. Porém agora somos muito inseparáveis, respeitamos uma à outra, brincamos, rimos, choramos, contamos histórias e tratamos-nos por irmãs. Eu sou a D, como vocês já sabem. Aprecio criar coisas novas, desenhar, aprender, ver filmes, prefiro os de terror, suspense, género policial e os clássicos. Também gosto dos modernos, todo worry. Culturas alternativa e metalara. Ouvir música, principalmente metal, gótica, wet house e nostálgica. Contar piadas, apesar de não ser muito boa. Vi para o mundo dos anos quando tinha 4 anos. Prefiro roupas escuras que claras. Costumo falar com a C, a Ray, um corvo fêmea, Shades, a loba e algumas pessoas de Melaina. Não sou uma pessoa muito sociável, mas por vezes sou. A C gosta de se arranjar e interagir com o público, à exceção de alguns de Melania, de dar nas vistas, dançar, ouvir música pop e nightcore, e quer ser como algumas das sex symbols do século XX e, aliás, sonha ser modelo. Ela é muito social, logo tem inúmeros amigos e fãs. Ao contrário de mim, se admira vestir roupas brancas e cor-de-rosa. Não sei quando é que ela veio a esse mundo, mas talvez irei perguntar-lhe sobre isso. Olá C! Olá D! Olha para estes gajos! Eles estão a fotografar-me! Ai ai! Sorri! Faço um sorriso amarelo. C! Oh C! Um minuto! One eternity later. D, o que queres? Finalmente! C, posso perguntar-te uma coisa? Sim! Ultimamente tenho andado a pesquisar sobre o nosso mundo e tu por acaso sabes quem é que nos levou para este extraordinário mundo? Não sei do que estás a falar. Pensei que soubesses. Não sei, ok? Janus é uma homenagem a um deus romano com o mesmo nome. Ele tinha duas faces, uma virada para o futuro e outra para o passado. E assim sendo, o planeta tem dois continentes, ambos tributos a duas deusas gregas. Melaina, preto escuro, no qual eu habito e as pessoas se vestem de cores mais escuras. Pessoa em uma ideologia liberal e um gosto pelo oculto. E Káquia, vício e imoralidade, onde assim mora, que eu continuo a tentar perceber o porquê de ela estar aí, mas pronto. E os habitantes têm traços brancos, mentalidade retrógrada e opção por fama e pela vitória. O único oceano do planeta chama-se Návia, ou Nábia, como queiram chamar. É uma homenagem a uma deusa portuguesa com o mesmo nome, que simboliza água corrente. The king of kings and that is my